Em qualquer local de trabalho, a segurança deve vir sempre em primeiro lugar. E quando se fala em máquinas e equipamentos, é importante lembrar que as medidas de proteção devem ser definidas desde a fase do projeto até a utilização e o desmonte. Esse é o assunto do episódio de hoje. Neste episódio, você vai aprender os tipos de proteção dentro de uma mineradora, como e por quem são elaborados os procedimentos de segurança, como ler uma permissão de trabalho e os requisitos de segurança de uma máquina ou equipamento. Numa mineradora, os dispositivos de segurança e a manutenção constante são fundamentais para o bom funcionamento das máquinas e para a segurança dos trabalhadores. É o caso da correia transportadora. Ela possui uma grade que impede a aproximação do trabalhador das suas partes móveis. Além disso, todos os dias antes do trabalho, ela é inspecionada. Mas, para chegar até aqui, a empresa teve que elaborar uma série de medidas preventivas de segurança. Nessa e em outras empresas, essas medidas são divididas em administrativa, coletiva e individual. Como medida administrativa, podemos citar os programas de treinamento. Já a proteção coletiva é feita pelos EPCs. Alguns exemplos são as grades nas máquinas, botão ou cordão de parada de emergência e isolamento acústico do ambiente. E sabe por que eles são tão importantes? Por causa da sua abrangência, eles protegem a todos que trabalham por aqui. Só se deve pensar em EPI quando não for possível proteger, neutralizar, eliminar ou reduzir o risco a níveis toleráveis com os EPCs. Agora vamos ver alguns equipamentos de proteção individual. Óculos de proteção, calçado de segurança, protetores auriculares, capacetes, luvas e máscaras. Os EPIs são definidos de acordo com a atividade realizada pelo trabalhador. As medidas de proteção são pensadas pela equipe de segurança e saúde do trabalho da sua empresa, composta por profissionais capacitados que avaliam o local, as máquinas e os equipamentos. A partir da análise de risco, cada tarefa é descrita de forma padronizada. Nesse procedimento, são avaliados os pontos críticos que poderiam causar algum dano, o tamanho ideal de cada setor para facilitar a circulação, entre outros aspectos. Uma boa prática é ouvir os operadores, pois a opinião desse grupo pode contribuir com a elaboração dos procedimentos. É importante lembrar que só trabalhadores capacitados podem operar as máquinas. Para isso, existe um treinamento onde eles são orientados sobre os riscos a que estão sendo expostos, para que serve cada equipamento de proteção e como operar a máquina de maneira segura. Depois disso, João Ricardo, eu acredito que tanto os procedimentos quanto os trabalhadores continuam a ser avaliados, certo? Sem dúvida. Frequentemente são feitas auditorias e reciclagens para garantir que tudo está caminhando conforme combinado ou se precisamos readaptar os nossos planos. Para isso, usamos a figura dos nossos instrutores, que são profissionais muito experientes que procuram repassar aos companheiros mais novos aquelas técnicas aprendidas ao longo do tempo e a sua experiência, especialmente em relação à segurança do trabalho. Um bom procedimento, além de claro e objetivo, deve conter informações valiosas para que o trabalho aqui dentro transcorra da melhor forma possível. Que tal vermos na prática um pouco mais sobre isso? Ao chegarmos na oficina de uma mineradora, essas faixas coloridas logo chamam a atenção. Elas indicam as vias por onde você pode circular. Além de estarem sempre desobstruídas, deve indicar para onde é a saída, em caso de emergência. O procedimento também deve indicar o espaço mínimo que deve haver entre as máquinas. Isso é importante principalmente em máquinas com partes móveis. Essa distância deve ser mantida de acordo com as características de cada trabalho. E não se esqueça, mesmo com a distância, é necessário isolar o local onde é realizado o trabalho.
Enquanto isso acontece, mantenha-se afastado do local. O piso do local de trabalho deve estar sempre limpo para prevenir o acúmulo de substâncias escorregadias, como graxas e óleos. E ainda, de acordo com o projeto, deve ser nivelado e resistente às cargas a que está sujeito. Já as máquinas estacionárias precisam ter estabilidade para que não possam ser deslocadas por vibrações, choques ou por qualquer outro motivo acidental. A instalação delas deve respeitar os requisitos necessários fornecidos pelos fabricantes. No caso de máquinas móveis que possuírem rodízio de travamento, dois deles devem ser dotados de travas. Antes de fazer qualquer tipo de serviço, você deve ter em mãos uma permissão de trabalho como esta, que descreva o serviço a ser realizado, a data, o local, o nome e a função dos trabalhadores e os responsáveis pela emissão das ordens de serviço. Como já vimos hoje, o turno de trabalho só começa após uma inspeção rotineira dos equipamentos, para ver se eles estão em condições de operar. Caso constate alguma anormalidade que afete a segurança, você deve interromper a atividade e comunicar imediatamente ao seu superior. Neste episódio, você viu a importância de se ter uma área para circulação, como preencher uma permissão de trabalho e os requisitos de segurança de uma máquina. Seguir as regras de segurança de máquinas e equipamentos garante a sua segurança e a de seus colegas. Continue acompanhando a série. Eu espero você no próximo capítulo.